Ehi, buon dia. Volevo sapere un potere che potrei passare. Mi è super fuggito. Mi di non mi check se è vero. E Manson, di Ail, a te chi. È la verità. È la grande maniera un carajo da me. Volevo da un taschibi. Camponese, ne chi. Manson, cotex per gli uomini. Sério, que está basicamente é tá se bo aí meu boqueiro, it's real, se bo pilinge, talek, piche, bota piche nele, bota pon nele, é tá 17:45 e it's real, que men cotex para gente homem, se bo pilinge tá lick e bono que é para o jockey que tá manchar. Papai, a teki. Então, se você quer fazer um jockey mancha, vira aquele, para você fazer um jockey branco, bem que não, compreende. Então, amanhã eu vou fazer um jockey sujo, mata rabo.